Fala galera, como vocês estão? Sejam todos bem-vindos de volta ao canal. E hoje nós vamos dar continuidade com a nossa série de gameplay com The Sims 4 Alugacy. Lembrando que esse é o último vídeo do ano, então eu já gostaria de desejar um feliz 2024, que essa passagem aí de ano seja incrível para você, que nesse novo ciclo aí vocês realizem todos os sonhos e desejos, muita energia positiva e principalmente muita saúde para você e todos ao seu redor, tá bom? Voltamos com as atividades normais no canal dia 8 de janeiro. Eu vou tirar a primeira semana de janeiro para ficar tranquilinho e voltamos aí dia 8 de janeiro com a programação normal, beleza? Bom, gente, segundou. Provavelmente o Baby nasça hoje. Que isso aqui? Tá excelente, vai estragar? Uma hora para. Vou comer, não. Não desperdiço, deu pitaia. Finalmente deu pitaia. Bora colher tudo. E tá tendo aqui uma praga de jardim que eu preciso usar borrifador de praga e arrancar todas as plantas com praga. No caso, aqui tá tranquilo. Aqui embaixo tá com praga. Nossa! Eu não. Arrancar todas as plantas com praga. Ou usar borrifador de praga que custa 250. Eu vou arrancar a planta. Essa planta só nasce o quê? Outono, primavera? Ah, tô nem aí. Arranco. Não me importo mais com boca de dragão mesmo. Eu quero é a pitaia. Não é mesmo? Não, sai fora. E a gente vai trabalhar já já. 8 horas da matina? É, agora. Quando eu voltar do trabalho, eu arranco aqui a planta. Bom, bora ganhar duzentinhos aí. E, enfim, enquanto ela vai pro Jobs, já vai deixando seu like, comentário. Comenta aí o que que você vai fazer no ano novo, vai viajar, vai ficar em casa. Quer saber que eu sou curioso, fofoqueiro, né? Enxerido também? Então comenta aí. Opa! Entrou em trabalho de parto! Entrou em trabalho de parto, já chegou do trabalho daquele jeito! Coitada! Ai, junto com ela chegaram as contas? Chegou a carteira aqui, ó. Segunda-feira, carteiro trazendo conta. 787. Não, tá bom. Tá bom. Dando uma olhada se essa boca de dragão aqui tá pude, mas não. Só essas daqui mesmo, ó. Só falta mais uma. Finalizar isso aqui e aí a gente vai pro hospital. Primeira vez que eu vejo esse evento do Praga Jardim. E é diferente a praga no jardim, né? Não é as mosquinhas lá e você tem que passar aquele inseticida comum do jogo. É diferente, achei interessante. Ai, homem, não acredito. Eu veio tomar banho de lama aqui, a gente viu, vai ficar envergonhado por conta disso. Só pega aqui rapidinho, arranca a planta, vamos seguir nosso baile. Ai, homem, levanta daí também, vai tomar banho em outro lugar. Olha, não consigo por conta dele. Ah, jogo, que saco. Pega, já viu isso? Levanta. Ele tá de bermuda. Ó, ótimo trabalho acabando com a praga de jardim. Como resultado, a classificação da unidade subiu. Ok, isso é bom. Olha, já tá em 4. Ah, que maravilha. Beleza. Tava constando no episódio passado que. Tava Oh, gente, que situação é essa aqui? O povo aluga pra uma pessoa do nada? Criança, bebê. Que história é essa? Não, tá muito estranho isso aqui. Era o cara sozinho. E agora tem mais três pessoas. A gente tem que aumentar o aluguel por conta disso. E aqui? Ah tá, ele pelo menos segue sozinho. Mas poxa, gente. Não. Ué, ocupação máxima, e aí? Eu tenho que dar essa, porque se eu aluguei pra uma pessoa, deveria me avisar pra subir o aluguel. Não tem como eu simplesmente. Tipo, ah, pode colocar 8 pessoas, sendo que o aluguel é barato. Enfim, eu vou manter até quarta-feira, que é o dia de receber. E aí a gente resolve. Vamos ter esse baby, galera. Vamos ter esse baby. Poderia chamar o Drew, porque é o pai da criança. Mas depois de ontem de eu falar pra ele terminar com a menina pra me assumir, pra pegar na minha mão e assumir, ele não quis. Eu também não quero. Não quero, prefiro investir no amigo dele, o Decker, né? Vou com a minha irmã Natália.
ela vai ser muito mais útil pra gente nesse momento. Dá pra escolher o Nathan junto? Não dá, né? Acho que ela vai ser muito mais importante nesse momento que o Drew. Eu odiar olhar pra cara dele logo após saber que ele não quer terminar com a mulher dele pra ficar comigo que acabou de me engravidar, né? Vambora. Caraca! Cheguei e já tô indo direto pra mesa ali de cirurgia, é isso? Ah, ela parou na metade do caminho. Bora que o médico já tá até aqui. Tá vindo já. Nossa, pisei aqui já. Caraca. Nossa, maravilha. Maravilha, pena que esse hospital aqui não tá reformado, né? Enfim, bora lá. Bijor, vai lá. Faça um bom trabalho, pelo amor de Deus, gente. Uma criança só. É mais que o suficiente, tá? Duas. Não precisa três. Muito menos. Não pensei em nome, não pensei em nada, meu pai amado. Mas enfim, cruzar os dedos pra que dê tudo certo. Uma criança, vai. Bora. Vai, gente, pelo amor de Deus. Faz suspense não, jogo. Bora, tem um monte de coisa pra fazer em casa. Tem pitaia pra vender. Vamos. Olha a demora desse jogo, gente. Parou. Precisa. Foi. Ai, é menino, meu Deus do céu. Tá. Ai, que nome que a gente vai escolher? Eu acho que ela iria querer seguir a vibe do N. Por mais que eu já tenha colocado isso na minha cabeça de parar de colocar o nome parecido, porque eu confundo tudo. Chega um momento que eu já não sei mais quem é quem, falo os nomes tudo errado. Mas eu acho que iria seguir, porque Natália, Natan, Natalie, talvez um Nathaniel, né? Nossa, não consigo pensar em nenhum outro nome. Nico, de Nicolas. Mas tá na moda a galera encurtar os nomes tudo e botar meio que o apelido de nome, né? Então, em vez de Nicolas, Nico. Ah, eu gostei de Nico, gente. Gostei de Nico. Foi um só, graças a Deus. Ui, meu pai. Ai, Oh, que aliviado estou. bonitinho. Tá. Beleza. Vamos pra casa. Tem que montar um quartinho, mas aquilo. Oxi! Por que que ela continua com o barrigão, meu Deus do céu? Não, vai sair isso. Leves bugs, que acontece. Vamos pra casa. E aí a gente vê o que a gente faz. Mulher do céu, parece que você tá grávida ainda. Bom, vim pra casa. Barriga saiu. Ótimo, maravilha. Acontece, né, gente? Acontece. É, criança, tá aqui. Gente. Ok, criança, é o seguinte. A gente vai ter que segurar as pontas. Até quarta-feira. Segunda, terça, quarta. É quarta, né? Quarta-feira. Pra gente pelo menos receber o aluguel, mandar todo mundo vazar e recalcular a rota. Eu tô muito na ideia de fazer tudo isso aqui uma casa só embaixo. E sei lá, dar um upgrade aqui em cima pra mim ter uma vida um pouco mais confortável. Ai, segunda-feira. Eu não recebi pensão, não. Ai, é porque a criança nasceu hoje. Eu acho que é só a partir do momento que a criança nasce. Então a gente só vai receber segunda que vem. Poxa, poderia ter nascido ontem que a gente já ia ganhar uma pensãozinha, né? Bom, temos um baby, Nico, pra cuidar. Maravilha. Pitaia 361. 361. Ó, eu paguei 250. Se eu vender arrastando, já estarei no lucro. Mas eu vou ter que partir por uma vendinha, galera. Não tenho muita escolha. E até prefiro pra ganhar mais, né? Sou besta. Cuidar de um bebê é muito tranquilo. Levo muito jeito. Sou bom. Sou bom. Cuidando de um bebê, sou muito bom. A criança mais bem cuidada. Eita, amizade negativa. A criança mais bem cuidada da Terra. Isso você pode ter certeza. Se viesse dois, aí eu já não ia poder garantir. Mas um só, tiro de letra. Não creio que vá atrapalhar a gente. Já vou trocar de roupa. Vamos botar uma. Que eu sempre esqueço de trocar a roupa do bebê. Vamos aproveitar essa função, né? E vamos colocar uma roupinha. Aqui tá sol, verão. Vou colocar esse aqui, deixa eu ver qual. Ai, só tem uma roupinha feia, né? Eu vou colocar esse aqui, ó. Margarida, sei lá. Brilho estelar. Brilho estelar, pra mostrar o quanto essa criança brilha. Tá com fome? Calma aí, Cacau tá com fome. Deixa eu encher a tigela dela. Vou chamar a parentaiada pra vir ver, né? O baby. Vou chamar o Drew também. Olha. Oh!
Tchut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 ch
separar, aí é um problema teu. Deixa eu visitar aqui a unidade, gente. Eu vou chamar o Decker pra ir comigo me ajudar, tá? A consertar as coisas aqui da casa. Não valorizou, meu querido? É um beijo e tchau. Nossa, o que, que é aquilo ali? O que é isso aqui, gente? Ah, isso aqui é da panela. Nossa, tá mostrando aqui... Não, tá bom. Acontece. Não quis valorizar, problema é teu. Eu, hein? Vou agora parar a minha vida porque eu não quis. Agora vai ficar de ciúminho. Perdeu. Tenho certeza que achou que a gente ia ficar correndo atrás, galera. Tenho certeza. O Nico foi pra creche. Imagina, o Nico foi pra creche, sendo que o Nico tá aqui em cima. Minha família inteira tá lá dentro. Ai, joguinho. Aplicar multa? Agora apareceu a questão da multa. Ocupação. Foi o que eu falei no começo. Eu falei, epa, peraí. Né? Gente, esse cara, ele dá muita multa. Eu não quero mandar ele embora, não, porque ele tá... Milzinho! Meu Deus, já vou mandar uma multa agora. Olha aqui, até ele tem um bebê recém-nascido também, gente, aí abandonado na casa. Ô, mulher! Você paga a multa? Olha aqui! A tentativa de obter... Ah, fracassou. Fracassou. Você não seja folgada, não. Já vou aplicar aqui. Já vou aplicar aqui, tá? Eu vou começar a reparar. Sai andando não, viu, moça? Sua folgada. Você é folgada que nem ele, né? Que não o maledito aí. Mil! Ganhei milzinho. É, safado. E eu vou ganhar todo dia? Porque você não vai mandar a galera embora. Mil, já ganhei mais que o aluguel. Tô feliz. Tô feliz. Olha, todo mundo que ocupar mais, gente, eu vou deixar. Vou deixar. A gente deixa até vir a multa. E pega um aparelho. Ai, tomei um choque, caramba, que susto. Vale muito mais a pena a gente... Puta, não consegui. Bom, ganhei mil. Vou chamar um cara aí pra consertar. Eu acho que ele vai cobrar uns 200 e pouco, né? 9 horas, segunda-feira? Talvez não. Mas eu vou acompanhar ele aqui. E, ó, tem multa por pessoa. Mais 100 por pessoa, viu? Cadê aquela mulher, aquela safada também? Ela tá aqui, ó, treinando um box. Meu Deus do céu, calma. Pera aí. Eu vou espiar ela. Quero ter meus truques, obviamente. Muito... Olha, o cara me tirou daqui. Me tirou daqui que eu tava espiando. Quero ter meu truque na manga, né? Ó, tua filha tá chorando aí. Enfim. Nossa, o cara tem muita coisa pra consertar. Ele vai me cobrar o olho da cara, né? Ai, homem, se mexe! Bora, conserta logo o resto. Eu só não conserto porque eu vou tomar choque e vou, né, de base. Bora, conserta isso aí rapidinho, quero ir embora. Tem um filho pra criar lá em cima. Vou fingir que faço uma inspeção aqui, enquanto isso. É bom até que sobe a classificação, espero eu, né? Foi! Consertou. Consertou, maravilha. Eita, tá piscando ainda. Ah tá, ele vai consertar aqui, eu acho que aí vai dar bom. 117 apenas, ele me cobrou. Maravilha, foi tranquilo. Obrigado. Ó, homem! É isso, tá? Se o povo não for embora, eu vou ter que aplicar outra multa. Proibido barulhos altos, porque são 11 horas e tá com o rádio ligado. Nossa, você é uma máquina de fazer dinheiro pra mim. Ó, já me dá a multa aí. Já paga a multa. Inclusive, eu preciso já pagar a conta também. Deixa eu já pagar a conta. 787. Se ele não me pagar aqui, eu boto debaixo da porta. Se não pagar debaixo da porta, eu boto pelo correio. Regras são... Olha, rindo. Gente, rindo na minha cara. Que ódio que me dá quando ri na minha cara desse jeito. Rindo na cara do perigo. Tá, conta paga. Ó, nunca ganhei tanto dinheiro num dia como eu ganhei hoje. Mil de multa. 200 e pouquinho do trabalho e vou ganhar mais 200 de multa. Falhou. Mas eu vou ganhar mais 200 sim. Ah, pronto. Tem que gastar com criança agora? Deixa à toa, não. Vai que se não for aqui, eu vou reclamar pra mulher. Será que eu já consigo reclamar pra ela? Cadê ela? Ela saiu. Ela saiu. Caramba. Talvez eu não consiga agora. Ó. Não quer ceder. Eu só não vou ficar aqui esperando aparecer a opção. Porque eu tenho uma criança pra cuidar... Aqui. Porque eu tenho uma criança pra cuidar em casa. Então, ou você paga agora... Ou depois eu volto aqui também, pega nada não. Poucas. Porque, gente, expulsar ele eu não vou expulsar. Eu preciso que chegue a quarta-feira pra eu receber, entendeu? Olha, riu de novo na minha cara, que safado. Aqui. Bora, que se não for aqui, já tenta no correio também logo em seguida e vou pra casa se não der. Pagou! Maravilha. Pagou, perfeito. Eu já ia mandar aqui pelo correio, vambora.
Bora pra casa, tem uma criança. Ô, Quinta, que você tá aqui ainda? Que fofo. Olha a força-tarefa nesse banheiro. Um conserta, o outro limpa. Boa, a criança tá dormindo. Eu vou descansar também, tá? Ô, meu querido Decker. Até chamaria você pra morar aqui. Ô, oh, que pra morar o quê? Pra dormir aqui, mas não tem cama de casal. Quem sabe logo mais, porque eu tô sentindo que a grana vai passar a entrar, principalmente agora por conta da pitaia, tá? É a solução que temos no momento, infelizmente. Mas enfim, é isso. Já estamos de papinho, romance, paquerar. Eu vou perguntar se você é solteiro só pra garantir, porque, né, perguntar se é solteiro. Não apareceu ninguém aqui, então espero que se mantenha assim. Ele é solteiro! Gente, que milagre! Que milagre! Um sim solteiro. Meu Deus, é o destino, então. É o destino. Paquera ele, vai dormir. Vai descansar. Porque, gente, não é possível. Não é possível. A gente conheceu o Drew somente pra poder conhecer o Decker. É isso. É, tá escrito nas estrelas. Vamos dormir, vamos descansar, povo. Ó lá, tá dando em cima da gente também. Mandou beijinho. Ô, maravilha. Aqui, ó. Elogio a minha aparência, ou é eu que tô elogiando? Ih, não importa. Beijo, viu, meu querido? Vou descansar, porque essa criança vai acordar de madrugada e eu preciso cuidar dela. Amanhã também já cresce, né? Vira bebê de colo e aí a gente tem um monte de coisa pra fazer. Cama pra comprar, quarto pra adaptar, né? Tudo bem, tranquilo. É isso então, galera. Bom, gente, é isso. O episódio de hoje vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês estejam gostando. Como eu falei pra vocês no início do vídeo, voltamos aí na segunda semana de janeiro, tá? Dia 8, eu espero vocês lá. Tenham uma ótima passagem de ano, tudo de bom, incrível. Talvez nessa semana de ato eu abra uma livezinha ou outra. Fiquem atentos aqui no canal, tá? Enfim. É isso, um beijão pra todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau, feliz 2024.